Meu, o que é que tu me tens a dizer sobre um miúdo que nasce num ambiente pobre, família pobre, um bairro social, e que anda numa escola básica, também daquelas mesmo más, sabes? O que é que tenho a dizer sobre O isso? que é que tens a dizer sobre isto? Onde é que tipo. Acho que este miúdo tem tanta probabilidade de entrar no, na faculdade como tu, por exemplo. Não. Porquê? Porque não tem estabilidade para estudar e para ser uma pessoa. Porquê? Porque não há o conforto de ter dinheiro e de estar munido. Mas no fundo, para entrar na faculdade é o quê? É ter boas notas em exames. Porque é que Sim, este rapaz não mas a pode ter cena é que boas notas? esse puto no quinto, a partir do quinto ano, quando a escola começa a apertar, eles têm mesmo de estudar, não se consegue concentrar em casa porque faltam outras coisas, falta pão, falta. Estás a ver? Ou seja, este puto no quinto ano está a tentar. Pronto, a mãe diz-lhe, a mãe já conhece a vida, a mãe tem 40 anos e diz: Rogério, tu estuda, que qualquer dia vais precisar de arranjar um emprego. E ele, o que é que lhe começa a acontecer a partir do quinto ano? Não consegue estudar? Não consigo estudar porque faltam coisas, faltam bens essenciais em casa. Ok. E o meio em que está inserido, os amigos começam a desistir da escola também, porque também começam todos, ele começa a ver que os amigos desistem da E depois é uma escola, bola de neve. não vão às aulas, depois quem vai às aulas é que é o nerd e é mal visto no bairro. Qual é a solução? Não é fácil. A solução é dar melhores condições aos pais, acho eu. É que depois, estes miúdos não podem estudar, não conseguem. Os pais já os estão a descartar porque já sabem que tipo de vida é que eles estão a levar. O que é que eles vão fazer? Onde é que eles vão buscar dinheiro para viver? Começam a roubar, é a única solução. Pois é, uma catástrofe. Há vidas que são uma catástrofe autêntica. Começam a roubar para comer. Mas só descobriste isso agora, foi? Porque é tipo, eles nascem à partida já limitados. Não, mas completamente limitados. Sim, por isso é que a maior parte, em termos médios, de um bairro social e de um bairro Claro. de classe média alta, o rendimento escolar não tem nada a ver. Mas isso não é mesmo injusto? Estás triste? Um bocado, meu. Se eu pensar muito nisso, também fico um bocado triste. Não é? O Nós que é que somos queres mesmo fazer? limitados, meu. Por isso, tipo, quando alguém te assaltar, tens de perceber que isto aconteceu tudo na vida dele. Ele chegava a casa, a mãe é empregada de limpeza, emigrou. Estás a ver? Vive num bairro social e a Então mãe é. tens de pedir desculpa se eu te assaltar, é isso? Quase. Quase? Mas estou a ver isto bem ou não? É mais ou menos isso que Estás? acontece, não é? Sim. Tu és um privilegiado. E tu és um privilegiado da merda. Sim, pois. Está bem? Já, também. Tu nasceste num berço de ouro. Nascemos os dois. Sim, mas tu mais, porque. Porque eu fui para a natação também. Não é por causa da cabeça. Ok. Mas tu costumas pensar, olhar tipo, para estes meninos assim mais desfavorecidos e pensar, ok, estes gajos já nasceram limitados, estão, tipo, estes gajos podiam ser alguém um dia. E não são, estão aqui no bairro Alta Fumaganza a vender droga e a assaltar pessoas porque já nasceram limitados, não foi uma opção sequer. Sim, não foram eles que escolheram Não foi eles que a má escolheram. vida, foi a má vida que os escolheu. Sim. Mas é que é mesmo. Tipo, o Valete já dizia isso, mano. Não sei se era o Valete. Também não Era sei. o Pac-Man. Pac-Man, tu Pac. Não, mas o Pac-Man é um gajo também. Então não Pois é o é, boss, pois isso é. não é o boss aí sim. Não sei. Mas era o Tupac que a Thug Life não me Yeah. escolheu. Tá bom. Não sei se era, mas ok. Quem é o Pac-Man? Não é o boss aí sim. Não é o Carlão. Não é o Pac-Man. Nem sei se o Tupac disse isto da Thug Life. Estamos bem da. É porque nós temos zero noções. Sabes porquê? Sabes porquê que temos zero noções? Porque Porque não há. nasceste num berço de ouro. Não, porque não há ruivos chungas. Eu não estou a par de realidade de tatuagens, meu. Nem de merdas thug. Os ruivos. Meu, não é? Não há um único. Já viste algum ruivo chunga? Não, meu. Mas essa conversa tu já vais ter a seguir comigo, percebes? Não, percebo, Mano. mas é para reforçar outra vez. Não há ruivos chungas. Bem, pessoal. Bem, um grande Bora. abraço aí para o Pac-Man. Bora.
Honey, you don't know my mind. I'm lonesome all the time. Born to lose a drifter, that's me. You can travel for so long, then a rambler's heart goes wrong. Baby, you don't know my mind today. Bem, e ao que é que vamos reagir hoje? Window, minha nova casa. Sufocámos muito o nosso guaxini e as iguanas. O gajo já não como tem... mãe do meu melhor amigo. E é porque nunca tem os artigos definidos, não é? Chateei-me com a mãe do... Não, chateei-me com mãe de melhor amigo. Não, vá, vamos reagir a perguntarmos a homens. Perguntamos a homens? Perguntamos, porque perguntamos... Costumo levar um acento. Perguntamos a homens o que procuram nas mulheres. Glória Dias. Vamos então... O que é que achas que procuram? Vamos ver. Miguel, o que é que tu procuras numa mulher? Pronto, o que eu procuro está ali ao lado. Não dá para ver, mas... Oh. Ali está. A grande... É que é um snack bar. Um frigorífico daqueles com Mars e sneakers. É o que procuro numa mulher? No geral. É o que está ali no estúdio da Glória Dias. Estou a gravar e tenho uma. Tem uma coisa com águas. Quando chegas a essas máquinas e só tem Bounty? Aqui é aquele de coco. Yeah. Ainda é desilusão. Yeah, não tiro. Tu tiras? Não. Grande pergunta do sexo oposto. O que é que os homens procuram nas mulheres? Hoje juntámos vários homens para darem a sua resposta. Bem-vindos ao episódio de hoje e bora quebrar tabus. Bora. Olá, eu sou o Bruno e tenho 25 anos. Olá, sou o André Araújo, tenho 27 anos. Miguel, 24 anos. Olá, meu nome é Diogo e tenho 23 anos. Olá, sou o Pedro, tenho 25 anos. Ricardo Oliveira, 27 anos. A nível físico, beleza, o que é que tu procuras numa mulher? Fisicamente... Eu já percebi que tenho um tipo. Ok, por isso... Tens um tipo, isso existe. Exato, existe. Primeira coisa... Tu também tens tipos. Nós temos um tipo lá em casa, que é o pai. Ter um tipo. Yeah. Se eu tenho tipos, yeah, tenho. Tipo secretária. Não, meu, eu tenho um tipo que é, por ter estes braços de transparentes, uhum. O meu tipo é, são morenas. Morenas, ok. Mulatas mesmo, não. É escurinho, pronto. Mulato já está um bocado a descambar para mim. Não é nada contra, mas okay. Mulato já é a descambar. Mas gostas mais, é? Do que branquelas como tu. Uhum. Yeah, eu percebo. Sorriso. Cabelo bem arranjado. Prefiro mulheres morenas, no geral. Morena? Se for loiras ou morenas, não me faz muita diferença. Gosto de pessoas. São todas, ou não? gosta de todas as mulheres do mundo. Gosto de tudo, yeah. Yeah. Mulheres, neste caso. Não, há ruivas, olha aí. Claro. Ruivas. Pois há ruivas, mesmo. Mas também não há bem. E são todas boas. Mas mesmo. Não há bem ruivas. Já viste alguma ruiva feia? Nunca vi nenhuma ruiva. Não, melhor do que isso, já viste alguma ruiva chunga? Nunca vi uma ruiva que não fosse pintada. Yeah, são raras. Foda-se. Yeah. Mas eu pensei nisto hoje, não há ruivos nem ruivas chungas. Já viste alguma ruiva a andar não. Assim, tipo, parece ter um problema no joelho? Não. Ia fazer... Cheio. São? Yeah, não. Nunca viste? Não. Não há, meu. Não tem nada a ver com o vídeo. Já vi assim um platinado estranho, mas ruivo não. Yeah. Yeah. Olhos claros. Olhos bonitos. Olhos, se calhar, claros. Olhos, é um olhos bonitos. Olhos, claro. Tem que ter olhos, claro. Ninguém diz claro em vez de claros. Ele diz olhos, claro. Claro. Convém ter olhos. Yeah. E bonitos. Mas eles, agora está-lhes a perguntar qual é o tipo de mulher que eles mais gostam. E eles só dizer que é uma mulher com olhos claros, é isto? Uhum, com olhos claros. Que seca, meu. Yeah. Isso é, estes vídeos, nós já não vemos isto há bem tempo, por alguma razão. Yeah. Até diferenciador, que me chama mais a atenção. Gosto muito de lábios. Acho que os lábios são, tipo, são das coisas mais apetecíveis no corpo humano. Prefiro também mulheres mais cheinhas. Se calhar 1,60m, por aí. Sabes o que é que eu descobri? Aquele gajo acabou de dizer que curtia de mulheres mais cheinhas. Yeah. Sabes porquê? Porque é o fininho. E os magrinhos curtem sempre de era isso que eu ia dizer, yeah. De um ursinho. De um ursinho gordo. Yeah. Yeah. Mas é mesmo verdade. Yeah.
E há bué vídeos, tipo, na... na pornografia de gajos, tipo, super magros. Sério? Esqueletos. Há mesmo? Yeah. Com gajas a comer hambúrgueres. Não estou a par. Não? Mas há. A altura para mim não é uma coisa definidora. O que é que gostas mais? Mamas ou rabo? Isso é a pergunta, não é? É a pergunta dos homens. Por acaso este gajo tem mesmo cara de quem vai responder. Quem? É mesmo típica pessoa a quem se pergunta, a quem se faz esta pergunta, não é? Mano, imagina um cenário de filme em que está a haver esta conversa. Mano, preferes mais mamas ou rabo? Tipo morangos com açúcar. O gajo é um personagem dos morangos com açúcar. E o gajo está a responder a esta pergunta. Não há gajo com a cara mais ideal para responder a este tipo de pergunta do que este gajo. E há tempo é cara de gajo que responde a estas perguntas de outras pessoas que fazem pergunta que têm outra cara. Sim, sim, sim. Quem faz a pergunta tem outra cara. Tem outra cara, mas quem responde, quem responde tem esta tem cara. Esta, Tipo, os homens têm sempre essa pergunta, mamas ou rabo? É pá, mamas não precisa ter assim muito grande. Mas também tem esta cara. Encher a mão, exatamente. Agora, um rabinho também não precisa ser muito grande, mas que seja... Vá, o formato de coração, como se costuma dizer. Formato de coração, nunca tinha ouvido falar nisso. Ah, sério? Formato de coração. Costuma-se dizer... Também não, André, também porque nunca tinha ouvido falar do formato de coração. Não, um rabo nojento, meu. Formato de coração. Um rabo. Um formato de coração. Acho que é ao contrário, assim. Assim? Ah, é? Não percebo esta parte também. Não percebo esta parte. Estás a ver? Esta percebo, que são as nádegas. Sim. Esta parte. Sim, meio coração. Agora, esta aqui não consigo perceber. Estás a perceber? Yeah. André, se calhar. Ah, é? Não sabia. É o mais fofinho. Uma mulher com umas boas curvas, claro que... Okay. Mas também se não tiver, não é por aí. Não é um fator que, se não tem um bom corpo, vou descartar. Não, não se trata disso para mim. Que se preocupe com o seu corpo, por exemplo, que treine. Eu sou uma pessoa que treina muito, então já era mais um ponto de interesse em que a gente, pronto, estaríamos juntos, pronto. Uma mulher simples. Isto fazendo um pequeno throwback, o André treina. Cabelo está fixe. De cabelo está bem. Pronto, também okay. Tem um tronco, dá para perceber. O nariz é um nariz aceitável. Yeah. De barba está bem. Pronto, está aqui a falar, mandar postas de pescada de coração, rabinho coração. Mas tem aquele, o mesmo não problema que nós, não é? Yeah. Tem o mesmo. Vai lá treiná-lo também. Vai lá treiná-lo. Yeah. Pronto, estaríamos juntos, pronto. Uma mulher simples. Simples é o quê? Por exemplo. Não gosto de dar muito nas vistas. Um gajo que um homem com este cabelo não pode dizer que quer uma mulher simples, não me falam. Um gajo que investe o tempo, porque este gajo já investiu no cabelo, está ali muito tempo investido. Está um cabelo sofisticado. Tens noção. Está um cabelo sofisticado. Nós somos Diogo. Homens, nós Diogo. Somos homens e conseguimos perceber. Está ali tempo. Está sofisticado. Yeah. Está ali. Ele quer um cabelo também sofisticado, não é? Não quer uma mulher simples. Yeah. Yeah. Estão ali horas, yeah. Estão ali horas de. Horas, vídeos no YouTube, tutoriais, está ali para dar. Como é que se chama aquela cena? Uma pistola? Não, meu. Para secar o cabelo, secador de cabelo. Sim. Está ali muito secador de cabelo, muito horinho. Yeah, do secar quando está molhado ainda. Condicionadores e merdas, meu. Yeah. Não se costuma maquilhar, não tem problema se maquilhar também. Porque sinto que faz sobressair a beleza natural de uma mulher. Gosto de pernas bonitas. Tem umas pernas bonitas. Umas pernas bonitas são aquelas... Não sei, isso é uma boa pergunta. Eu não tenho uma... Quando me perguntas que se tenho umas pernas que eu diga, há uma fotografia de umas pernas, que aquelas são as pernas. Não sei se é isso que as torna bonitas ou se é a confiança que tu tens. Mas estes gajos não sabem descrever o que é que... Eu sei perfeitamente descrever o que é que para mim são pernas bonitas. Sabes? Já. Yeah. Descrever? Sim, tem tipo a coxa saliente, são pernas grossas. Ok. E do joelho para baixo? Não, do joelho para baixo é bem já específico. Já te perdes. Yeah, mas isso não é bem perna. Não, um tornozelo, isso é tudo importante. Yeah, é difícil de descrever. É difícil de descrever, é difícil. Parece um porco. Yeah. Ah, mas eu gosto disso. De tornozelos de porco. Grossos? Gostas de um tornozelo grosso? Tipo mais grosso que o joelho? Tipo, é assim, imagina assim, ah, não, só não, uma assim, perna. Não, não, não. Vamos aqui separar uma perna do corpo. Sim. Isto é uma perna. Uhum. Isto é o joelho. Uhum. Isto é o gêmeo. E depois isto é um tornozelo assim. Não, isso também não. Isso não.
Mas gostas de um bom tornozelo? Uhum. Ok. Tens por andar de vestido e gostares de mostrar as tuas pernas. Tipo, as tuas pernas estão lá e são o que são e tipo, são bonitas. E que tenho um bom sorriso e uma alegria na expressão, que também é cativante. E pronto, depois o mais importante para mim que é a personalidade. Não é, viu? Estava a ir bué da bem, estavam a ser bué reais, tipo, estavam a ser homens do mundo real, porque a Glória costuma chamar pessoas tipo de universos paralelos, de outras galáxias, tipo, que respondem a merdas, tudo mentira. Uhum. Até esta parte, pá, a personalidade. Pois, Diogo, quem é que sou o gajo do cabelo a fazer isto? O que é que mais procuram nas mulheres a personalidade? E que sou o gajo do cabelo a foder o trabalho dos outros todos? Os outros estão bem a dizer, usem vestido, pá, que é para ver as pernas. O gajo acabou de dizer agora. Rabo coração. Será que é o que procuras mesmo mais, Diogo? É a personalidade. Personalidade, o que é que procuras numa mulher? Primeiro de tudo, ela confiar e acreditar em si mesma. Ela ter noção que consegue ser independente e também tomar decisões de maneira própria. Uma mulher que confia em mim e que eu também confio nela. Termos confiança. Eu sou confiante. Sinceridade. A humildade. Atenciosa. Termos a lealdade e o respeito um pelo outro. Que também tenha pontos de interesse a ver comigo, mas que não seja muito, que assim a gente acaba por se cansar. Né? Comunicativa, sempre honesta também. Um homem procura muito de uma mulher respeito. Mais, uma mulher também que gosta. Mas porquê que este gajo fala como se estivesse a dizer mesmo a merda mais certa de sempre? Está-me irritava os olhinhos. Não, eu. O que diz, escreve-se, não é? É para escrever. Houve alguém que disse, Ricardo, porra. Fala assim. Tu tens mesmo razão naquilo que tu dizes. Ele, a partir desse momento. A gente acaba por se cansar, né? Comunicativa, sempre honesta também. Um homem procura muito de uma mulher respeito. Mais, uma mulher também que gosta assim de aprender mais sobre os diversos temas. É prémio Nobel de olhar. Tipo, se houvesse um prémio para olhar, tipo, de gajo que está a dizer essa mesma assertiva. A cena assertiva e, com, e que não está a mentir. Era para o Ricardo. Era para o Ricardo. Por isso, sempre disponível para aprender cada vez mais e tentar ser melhor em todos os sentidos. Que és com sentido de humor, ter piada. Né? E quero alguém que não confunda amor próprio com egoísmo. Não tão ligado à família, ou seja, se calhar consegue se ligar facilmente, assim também como eu, mas nunca desprendendo totalmente o fator família. Mas se calhar se tivermos que, de facto, um cenário se calhar exagerado, sair do país, facilmente se calhar conseguimos tomar essa decisão e irmos os dois para fora do país. Brincalhona. Divertida. E também uma pessoa que seja inteligente. O Diogo quer brincar a coisas ainda, não quer? Quer montar uns legos. Não quero. Mas isto é fedido. Quero uma menina brincalhona. Mas pensas que isto é fácil? Não. Mas já estavas lá tu. Não, se eu só dizia merda. Era muito pior que estes gajos. Enterrava-me, era cancelado. Nós estamos aqui com, com os olhinhos e não sei o quê. Não, era um cringe total. O que é que um gajo dizia? Das pernas. Não, agora diz para tava-te como é que são as pernas. E tu dizias, com os tornozelos gordos. Mas também em que cenário é que nós íamos aparecer ali também? Estás a perceber? Já estiveste mais longe, não te vou mentir. Porque estou vestido assim, é? Não, nós fomos ao ginásio e eu não trouxe roupa, ele trouxe, então. Yeah. Posso? Yeah. Ter conversas um pouco às vezes mais sérias ou culturais. Também cuidadosa, quando consigo, e eu contra mim falo, não sou muito cuidadoso comigo, e eu agora tenho o melhor exemplo. Trato-me melhor agora, se calhar, do que. Não é o suficiente, sei que não é o suficiente. Se trata melhor agora do que tratava antes. Olha, gosto de uma mulher que saiba ser irónica. Tenha altos planos para o futuro, que seja bem sucedida com na área. Que saiba ser irónica é fixe, mas tipo, alguém que é irónico sempre... Também não dá bem para perceber, não é? Não, e é bué cansativo. Bué cansativo. Mas ninguém consegue ser irónico sempre. Ou é mesmo naturalmente, ironicamente sempre. É irónica... É isso. É ser naturalmente irónico. Uma grande seca. Mas sempre. Uma seca. Não, até se abanar, tipo, fala a sério, cara. Não é? Mas há pessoas assim. Pois há, já conheci também. Super cansativo. Gosto de uma pessoa também decidida e se defende isto, é isto que eu defendo e vou seguir em frente e não tenho medo de o dizer.
e que seja capaz de fazer sacrifícios. Porque quando tu estás numa... Pronto, estamos numa idade em que nós já não procuramos uma relação para andar a brincar aos papás e às mamães, não é? Nós andamos numa idade em que nós estamos à procura de algo mais sério. Algo que vivemos o presente, mas vivemos o presente a construir um futuro. Mais, também gosto muito da pessoa que goste de música. Que gosto de música. Ir a concertos. Porque, sinceramente, ir a concertos para mim é das minhas coisas, que pode, é quase uma igreja. Viajar, acho que é um... Não percebi. Houve aqui uma analogia, uma metáfora religiosa que eu não percebi bem. Ir a concertos é quase como... É tipo religião. É religioso para ele. Até por aqui. Pensava que era porque via pessoas de 70 anos a foder com crianças. Em concertos também. Sim. Que costuma ver na igreja. Uhum. Afinal é religioso. Os marcos mais marcantes numa relação. Eu gosto de ir à noite, de ir jantar, ir a um café. Não que isso vá importar, mas há coisas que eu gosto, que sabe, outra pessoa que não gosta tanto, mas faça esse esforço para ir às coisas, por exemplo, de futebol. Caso outra pessoa não goste tanto, mas fizer o esforço de ir, ou não perceba tanto, caso pronto, que se acabar por ir, eu vou sabe, valorizar esse ato. E nível sexual? Sexual? Sexo. Sexo. O que é que tu procuras? Estava perdido nas minhas cenas. Estava a deambular aqui nas minhas narrativas e filosofias de... Na empatia dela e na... O sexo. E, no... e se gosto dela engraçada. Agora o sexo, não me perguntes, não me perguntes isso, pá. Sexo. Sexo é outra coisa completamente. Isso é outro tema, pá. É outro tema, não tem nada a ver com... Tem um bloco de notas. O que interessa é a componente nota, metafísica da vida. Agora tudo o que eu vou escrever. As valências emocionais agora, delas. O sexo, agora é que estamos mesmo chasing the way. Que eu até vim com uma sueta a dizer isso e tudo. Uma pessoa não é de ferro, não é? Epá, eu posso dizer aqui sinceramente que eu sou maluco. Por sexo. Sou maluco. Dentro de quatro. Para mim. Não digas isso, André. Isso fica-te mal. Pá. Yeah. Mas sabes que, tipo, deve ser bué fodido para as miúdas estarem com um gajo maluco por sexo. Tipo, há um gajo que queira sexo constantemente. Uhum. Achas que é difícil para uma miúda? Normal, para uma ninfa, pronto. Tão bem um para o outro, não? Eu acho que uma ninfa é uma dádiva. Eu acho que para uma ninfa é uma dádiva. Eu acho que uma ninfa tem tanto desejo sexual como o homem regular. Como o homem normal, médio. Como o homem normal, médio. Yeah. Uma ninfa, uma miúda que tipo gosta mais de sexo do que as outras todas. Sim, como o homo sapiens masculino médio. Gosta tanto de sexo e que tem tanto, tanto prazer. Tem tanto, quer tanto. Como deseja o homem tanto médio. Ter sexo como homem, médio. Homem, como o homem mais normal. Pois, mas há casos de homens. De homens que querem a toda a hora, meu. Yeah. Que é o André. Não sei se é o André, ele mas. Já vou dizer. Yeah, se ele disse é porque é. Fogo, dizer. Mesmo dizer é porque é mesmo. Yeah, mas é boa, é chato também. Para a miúda. E para o André também. Estar sempre a querer também é boa, da mal, meu. Mas é que não namora. Não, eu. Estamos a pressupor que o André tem uma mulher em casa à espera dele para. Não estamos a pressupor nada. Estamos a pressupor que é chato. Para se tiver uma mulher e para ele próprio. Para todas, para os pais. Para os pais. Não, e são gajos que nunca vão conseguir fazer nada na vida, têm de tirar a próstata. Enquanto não tirarem a próstata, enquanto não perderem, tipo, a libido sexual, tipo, não fazem mais nada na vida, meu. Tipo, fazem tudo regido por isso. Yeah, tipo, quando é que eu vou ter sexo? Eu vou aqui porque há a possibilidade de ter sexo. Tem de queimar a próstata. A única solução é tirar a próstata. Yeah. Para estes gajos, eu conheço pessoas, tipo, não sei se o André é o caso, mas tipo, conheço pessoas assim que têm mesmo de tirá-la cá para fora. Yeah. E guardá-la numa caixa. Yeah. Dentro de quatro paredes vale tudo. Ok, então queiras me. Eu posso dizer aqui sinceramente que eu sou maluco. Por sexo. Sou maluco. Dentro de quatro. Eu tenho pena, tipo. Tu não tens pena? Yeah. Dele ser pena por ele, tipo. Podia ser. Já nem é para contar com ele. Podia alcançar tanta coisa boa na vida e vai estar por isso tudo de parte porque vive para isto. Yeah. Sempre à procura disto, todos os dias à procura vai. Sei lá. Vá para onde for. Sim, não sabemos se ele está a dizer isto porque é mesmo ou se está a dizer isto só porque. Não, Manel, ele para estar a admitir, para estar aqui a dizer isto, sabe que vai muita gente ver isto. É óbvio que é. Pois é. Tá tipo, bem. Já é um problema mesmo. Está bem, mas como ele, há milhares de pessoas, tipo.
É uma cena. Mas a maior parte não reconhece. Ele para reconhecer é porque é mesmo verdade. Não, e para reconhecer é bacana, porque reconhece que tem esse problema. Sim, também é fixe. Mas é porque tem mesmo, tipo, ele não está a inventar. Mas ele saber que tem esse problema é bom para ele. Tipo, é fixe. Sim, porque sabe, mas que pode, mas o que é que muda? Não. Vou aqui porque estava a fazer aquilo, porque achava que ia ter. E vou dar. Porque sei que sou doente. Está bem. Estás a perceber? Está bem, mas o que é que muda? Vai continuar a ir. Vai continuar a ir. Vai continuar a pôr de parte ambições, merdas profissionais, coisas que ele podia ser e que nunca há de ser, porque. Tá bem, vai tá para uma esplanada na casa da Caparica. Mas estar consciente de que é fixe para ele, pelo menos. Está bem. Não vai mudar nada. O que é que isso muda? Sim, está um bocado. Mas eu discuti o E. É tirar a próstata. Yeah. Andrés, tipo, boa é Andrés. Andrés. Para mim, dentro de quatro paredes, vale tudo. Ok, então queres uma mulher que explore, que respeite. Seja aventureira, que vá nas aventuras comigo, que não tenha medo. Ah, não sei o que. Também és a. Calinham. Sim, sim. E ir para a Costa Vicentina em aventuras. Yeah. Uma autocaravana. Quero-te a experienciar. Não é? Estás escrevendo. Ah, não sei. Está tipo filósofo. Está tipo filósofo. Está mesmo. Está de perna cruzada. Já me está a dar nojo. Esteja aberto a experienciar. Não é? A ouvir para ser ouvida. Acima de tudo também lá está, tem que funcionar, tem que estarmos quase na mesma onda. Que ela também conheça aquilo que eu gosto destes dois, do Miguel e do Bruno. Comunicar isso mesmo. Eu prefiro sempre alguém que comunique, até para saber se está a gostar ou não. Mas também acho que conhecermos mais eu dela e ela de mim, acho que era uma coisa também que devemos valorizar. Ou seja, de fazer esse caminho em conjunto e aprendemos cada vez mais um sobre o outro. Existe alguma coisa a nível de sexo, se a pessoa não tiver para isso, pá, ficas desiludido? Sim, acho que não posso eventualmente ficar um bocadinho desiludido, porque a título de exemplo posso gostar de receber oral e a outra pessoa não gostar tanto, e o inverso, eu posso gostar de dar oral e a outra pessoa não gostar. Acho que, lá está, temos que também, se não gostamos tanto de uma coisa, acho que também podemos eventualmente aprender a gostar. Também depende um bocado do parceiro e a maneira como ele faz e o toque e por aí fora. Acho que também influencia muito, mas mesmo experimentando e a outra pessoa não gostar, temos que respeitar. Mas acho que não é uma coisa que vai pôr completamente de lado só por esse aspecto. Bem, pessoal, e foi isto. Yeah. Foi mais um videozinho da Glória. Foi giro. Foi bacana, foi real. Foi real, os gajos estiveram bem todos. Temos aqui bons exemplos de homem também. Uhum. Bem, pessoal. Foi isto. Vemo-nos para a semana. Terça-feira. Shonax.